Nas últimas semanas, e por acaso eu acho que até tenho conseguido representar bem isso aqui no YouTube, eu tenho tido dias e este último mês tem sido um bocado a correr. Tem-me acontecido imensas coisas super positivas, tenho-me mantido super ocupada, o que é ótimo para mim porque eu sou uma pessoa que gosta imenso de trabalhar e de ter a mente ocupada e pensar sobre coisas em relação ao meu trabalho e em relação àquilo que eu faço. E então as últimas semanas têm sido mesmo giras e eu tenho-me sentido genuinamente tranquila, mas não sei se foi coincidência agora, tipo, não sei, de calhar o fim de semana e tipo agora já sinto que vou abrandar um bocado, parece que me sinto mais em baixo, estão a perceber? E estou a tentar fazer aquela cena de fake it, de fingir e continuar a fazer as minhas cenas, estão a ver? Que é para tipo... Porque ontem já assumi a cena e dei-me tempo para estar mais em baixo em casa, basicamente. E então hoje pensei tipo, não, hoje vou fazer as minhas coisas, vou gravar na mesma, é fim de semana, vou-me vestir, vou-me arranjar, vou-me sentir bonita e vou fazer isso tudo, que eu acho que isto é super importante para quando estamos naquelas fases em que nos sentimos mais em baixo, pronto. E eu não sei se foi coincidência, mas eu só comecei a sentir isto ontem, eu não sei se é coincidência de ter calhado o fim de semana e eu devo sentir tipo, não tenho grandes coisas para fazer trabalho, que isso significa que vou ter que ficar em casa a ver um filme e preocupar-me e ter coisas na cabeça, tipo, porque eu sinto que é muito difícil para mim estar parada, sentada no sofá, tipo, a ver um filme, sem estar-me a sentir culpada por não estar a trabalhar, estão a ver? Pronto. Portanto, eu não sei se isto calhou agora, assim, por causa disso que eu acabei de dizer, por causa das últimas semanas terem sido super atarefadas e eu adorar isso. Mas então, já, arranjei-me, estou com magoninhas. Daqui a um bocado eu ia passear com o Pongo, vai ser muito tipo, está um dia incrível, estão tipo 30 graus lá fora. Ontem também tive um jantar e uma festa de aniversário e lá está, eu podia ter feito aquela cena de pá, já, vou ficar em casa agora, por agora, sinto-me um bocadinho mais em baixo, ou estava assim um bocadinho mais, estão a ver, overwhelmed, mas achei que era bom sair e divertir-me e distrair-me e foi isso que aconteceu, acabei por ter uma noite muito gira, fui sair e pronto, e olhem, e sinto mesmo que ontem foi uma noite divertida no equilíbrio perfeito, porque não houve aquela cena de exageros, hoje estou super bem, tipo, zero ressaca, estou ótima, e às vezes o álcool pode fazer isso, não é? Às vezes, sei lá, pode cair mal, ou aquelas misturas que às vezes faz sem querer, tipo, beber vinho e depois beber cerveja e depois uma vida branca, ou coisas desse género, e não me aconteceu nada disso, estou super tranquila e estou tipo, sinto-me bem. E, yeah. Bem, queria-vos mostrar uma saia que eu comprei em Londres, que eu não cheguei a mostrar-vos, foi numa loja que se chama Attica, que é muito fixe, eu adorei essa loja em Londres, foi uma das minhas favoritas que eu encontrei lá. Tem preços um bocado caros, mas são mesmo peças únicas, eu vou-vos mostrar. Basicamente, eu até foi esta roupa que eu levei ontem, eu levei esta saia que é linda, eu adorei-a, porque ela tem um corte super diferente, eu não sei se dá para perceber super bem aí, mas ela é tipo assim, estão a ver? Dá um corte aqui, em vez de ser de lado ou assim, que é aquilo que estamos acostumados a ver. E tem este padrão super giro e é assim comprido atrás. Eu adoro-a. E utilizei com as minhas combat boots. E também com este casaco, que é da About You, que eu acho que fica incrível aqui, estão a ver? Acho que fica um outfit mesmo fixe. Queria-vos mostrar esta saia e recomendar-vos a loja se forem a Londres, porque lá está, eles já tinham peças personalizadas, que eram peças em segunda mão, mas pessoas fizeram alterações com uma máquina de costura e basicamente deram um... como é que se diz? Rebrand? Ai, o meu casaco não está a cheirar muito bem por causa da noite. Sabem? Tipo cigarro e assim. Mas pronto, queria só mostrar-vos porque a loja é muito fixe e eu adorei a saia. Já estou em casa e há bocadinho eu estive a ver uma encomenda que eu já recebi no final da semana, que é uma encomenda que me soube super bem receber, porque lá está, eu acho que já disse isto imensas vezes nos meus vídeos, que o processo da minha casa, da decoração da minha casa, está a ser super lento, então sempre que chega alguma coisa nova, desde que seja decoração ou uma coisa maior, tipo este sofá, por exemplo, sabe sempre mesmo bem, e especialmente estas coisas mais específicas, por exemplo, Art Print, que foi que chegou
nesta semana, sabe muito bem porque eu sinto que a casa começa finalmente a ficar com um cunho mais pessoal e mais bonita. E então basicamente chegaram alguns quadros, alguns art prints com molduras também, de um site que é Decenio, que eu por acaso já vi imensas pessoas a falar sobre ele, mas eu nunca tinha recebido nada do site e fiquei super contente porque o serviço foi super bom. E a parte fixe para mim da Decenio é que eles têm imensa variedade de art prints diferentes, encontram de tudo. Na minha encomenda vieram 4 art prints, eu acho que o meu favorito, na verdade, é provavelmente o art print mais pequeno que eu recebi cá em casa, que é do Monet. Eu adorei este art print, é lindo e eu fiquei super contente por eles terem art print do Monet, das pinturas de Monet na Decenio, porque eu tenho uma no meu quarto e eu adoro. Eu percebi há pouco tempo que adoro os quadros dele, são mesmo, mesmo bonitos, têm sempre cores super harmoniosas e é mesmo, mesmo bonito e acho que fica super bem em casa e como peça decorativa. Este eu também adorei, obviamente, porque os tons são todos assim em rosa, também é super harmonioso, ficou mesmo, mesmo bem. E eu, neste quadro, nós achamos que ficava melhor pôr uma moldura branca. O facto de vir logo com a moldura faz com que seja muito mais rápido. Imaginem, a encomenda chegou e nós pusemos logo na parede, já estava pronto para ficar, estão a ver, no quarto e nas divisões, isso é super fixe. Eles têm vários tamanhos, têm vários tipos de molduras. Nós, na nossa casa, nós achamos que ficava melhor madeira branca e madeira clara. Por exemplo, na cozinha, eu achei que funcionou super bem com os dois art prints que nós pusemos lá. Um deles chama-se Fleur du Jardin. Não gozem com o meu sotaque, por favor. E depois outro que não me lembro do nome, mas eu adorei o detalhe da mão. E acho que ficou super bem porque são coisas relacionadas com comida, tipo... É tipo salada de frutas e... Acho que tem tudo a ver com a cozinha. Normalmente na cozinha, já os meus pais tinham isto em casa deles, tipo... quadros com frutas, maçãs e não sei o quê. Eu acho que na cozinha fica super bem pôr coisas relacionadas com comida, no geral. Portanto, eu fiquei super contente com os art prints, acho que ficaram mesmo, mesmo bem cá em casa. E vou deixar aqui o código de desconto a que vocês podem ter acesso nas vossas compras no site da Decenio. E vou deixar também o link, para vos dar mais jeito para irem logo diretos, vou-vos deixar também o link dos art prints que eu comprei na descrição. Mas pronto, o site é super fácil de utilizar, basta escreverem lá referências daquilo que vocês querem e de certeza que vai ter, porque aquilo tem mesmo muita coisa. Uma cena que eu sinto é que eu já não cozinhava, tipo, em casa há algum tempo. Porque lá está, tipo, eu não tenho estado muito por aqui. Então, até está a ser estranho cozinhar, sinceramente. E sinto que estou a chegar àquela fase em que preciso de receitas novas. Sinto que já estou presa nas mesmas há muito tempo e acho que preciso mesmo de experimentar fazer mais. Uma cena que eu, por acaso, gostava imenso de fazer... são umas smoothie bowls, mas não são... Não é bem... Sim, é uma... acaba por ser... Yeah, é uma smoothie bowl. Basicamente é fazer aquela... um smoothie que é com fruta, sei lá... Pode ser um smoothie com cacau, banana, leite... e mais algumas frutas. E depois adicionar, sei lá, granola por cima... A banana... Acabam por ser coisas muito naturais e eu adorava... Fazer isso ao pequeno almoço. O meu pequeno almoço... Eu acho que não é nada de especial, é só iogurte com granola. E a granola, que tem muito açúcar, acaba por não ser uma cena natural. O problema é ter paciência para fazer isso ao pequeno almoço. Pode ser deixar feito no dia anterior, mas depois não sei se vai fazer da mesma maneira, estão a ver? É toda uma sensação, há imensas músicas sobre domingos. Não sei porque os domingos normalmente são dias mais cinzentos, hoje está literalmente um dia cinzento, mas mesmo que não estivesse, muitas vezes os domingos são mesmo assim, porque é o dia da semana em que temos o tempo para parar, então pensamos em coisas que se calhar durante a semana não pensamos porque somos obrigados a parar, porque supostamente não há grande coisa para fazer.
Eu sei que no meu trabalho não é bem assim, porque sou eu que faço os meus horários e tudo mais, mas isso não quer dizer que eu não sinta isso na mesma aos domingos. Estou a ler um livro que não estou a adorar, o que não ajuda. Estou a ler um livro que chama-se Woman Who Run With The Wolves, que entretanto tem outra capa, porque eu sem querer, se vocês se lembram, eu vos mostrar este livro. Lembram-se deste livro? Pronto, entretanto chegou este, que eu tinha cancelado a encomenda, mas ele chegou cá a casa e eu estou tipo, eu prefiro esta versão, desta capa, portanto eu acho que quero ficar com esta e vou devolver esta. Só que eu não sei se está sequer em bom estado para devolver, mas acho que está. Estás a acabar de ver a temporada de High Fidelity. Já fiz tudo o que podia num domingo, ver séries, tentar ler um livro e só me apetece estar tipo deitada na cama, fixada a olhar para um ponto. É isto que eu sinto que os domingos são. Enfim, entretanto, o que é que eu aproveitei para fazer? Estava a planear o meu verão, que é uma coisa gira de se fazer, não é? E fiz o facto de saber que tenho cenas e vou poder fazer cenas no verão. Então, no verão eu tenho sempre aquele clássico de ir para o Algarve em julho, com os meus pais, vamos em família. E agora estava a tentar perceber, porque tenho um gap muito grande em agosto. Em agosto, neste momento, eu não tenho nada planeado. Então eu queria mesmo planear uma viagem ou fazer qualquer coisa nessa altura do ano, porque eu sinto que em agosto em Lisboa... Primeiro, é uma cidade, Lisboa é uma cidade completamente fantasma. E pronto, é verão, estamos no pico do verão, quero mesmo ter cenas para fazer em agosto. Portanto, ainda estou a tentar descobrir o que é que vou fazer em agosto. Sei que em junho vou à Itália, que é muito fixe, aliás. Não falta assim tanto tempo para eu ir, falta menos de um mês. E basicamente vou fazer uma viagem de autocaravana, o que é estranho pensar nisso. Tipo, sinceramente ainda não está a bater a ficha, ainda não estou a acreditar bem que vou viajar de autocaravana. Vou 10 dias para a costa de italiana, vou descer Roma, de Roma até ao fim. E estava à procura de sítios neste momento para picar o ponto, para ter no mapa, estão a ver, tipo... Não vou estar a planear exatamente os sítios, mas quero ter algumas referências. E encontrei aqui uns sítios mesmo bonitos. Por exemplo, uma cena que eu adoro em Itália é o facto de ter, primeiro, tanta diversidade de sítios e o facto de ser um país tão completo. Tipo, Itália tem sempre sítios espetaculares para visitar, estão a ver? Tipo, nunca... É impossível cansarmos de Itália porque é um país tão completo, tem tanta coisa fixe para ver, não é só aquele... Não é só a capital, estão a ver? Tipo, não é só Roma. Tem imensos sítios. Por exemplo, eu estava aqui a ver alguns sítios no sul de Itália, que é tipo Sorrento. Adorava ver a Sorrento e ver algumas fotografias e é absolutamente lindo. Tive a ver aqui um sítio que eu não conhecia, mas fiquei completamente fascinada, que se chama Matera. Linda, linda, linda. E parece estar mesmo super bem conservada. Ou seja, tem uma coisa mais... É mais antiga, é mais histórica, nesse sentido. E também... Está mais rodeada por natureza, porque fica um bocadinho mais no interior, é no sul, mas mais no interior. Depois também vi um sítio mesmo fixe, parece-me um paradisíaco, que se chama Tropea, e outra que se chama Maratea. É engraçado porque tem, acabam as duas assim, Matera, Maratea e Tropea. What the fuck? E estava aqui a ver estes sítios e, de certa forma, é giro estar a planear a viagem, estão a ver, tipo, de certa forma, ter aqui já algumas coisas que eu sei que vou querer visitar. Portanto, eu estou-vos a dar um update do que é que eu estava a fazer. Estava a fazer isso e também estava à procura dos óculos que a Zoe Kravitz usa no, na série que eu estou a ver, High Fidelity, que são uns Ray-Ban, with a Ray-Ban, que são uns Ray-Ban lindos, que eu acho que são tipo, parecem óculos de pai, mas são vintage, estão a ver? São, opá, de certeza que são vintage, de certeza. Eu estou aqui à procura, mas parece-me tudo super tecno-cool, tipo, olhem estes óculos, eu vou-vos mostrar. Estão a ver? Eu queria uma cena deste género, mas estes parecem-me demasiado tipo pai. Então não sei. E acho que é isso que eu estou a aproveitar para fazer no domingo. Há bocadinho também estive a escrever um bocado. Tipo diário, que acho também é giro fazer isso. Eu estou literalmente a ignorar o que é que eu fiz hoje. Vocês podem perceber, quando eu faço isto num vlog é porque eu tenho medo de ter já bocado interessante. Há bocado interessante, espero que não. Isto foi o que aconteceu às minhas flores. Não sei se vocês se lembram daquelas flores lindas que eu tinha cá em casa. Isto é o que acontece com flores quando começa a ficar calor e quando eu passo pouco tempo em casa.